Olá pessoal, tudo bem com vocês? Segue mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez eu vou estar abrindo o meu cofre. Só notas de dois. O objetivo era 1 ano, né? Mas já deu 3 meses. Vamos ver quantos que eu arrecadei. Eu acho que não foi muito, porque eu não me empenhei tanto que nem da outra vez. E esses dias eu tirei R$ 30 para dar troco pra cliente e não devolvi aqui. Então, o valor que tá aqui, mais R$ 30, tá bom? E eu tô abrindo ele por motivos, né, de necessidade, que a gente vai ter que, né, pagar umas contas. Então, por isso que eu estou abrindo ele, mas pretendo continuar com o desafio, tá bom? Isso acontece mais frequência do que vocês imaginam, né? É de você fazer um desafio e ter que parar, depois volta de novo, começa de novo e tenta de novo, que o objetivo é ter sempre uma reserva de emergência. Então, vamos ver quantos que tem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Voltei, fui acalmar a criança, 60, né? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. Então, 86 notas de 2. E aqui a câmera, então, foram 86 notas de 2, que dá R$ 172. Como eu já tinha tirado, né, R$ 30, que eu falei pra vocês que eu tirei pra troco, pra devolver troco pra cliente dos doces e não repus, então, o total foi R$ 202 nesses 3 meses arrecadando. Foi pouco, né, porque uma vez eu fiz desafio de um mês e aí eu consegui juntar cento e pouco. Mas tá valendo, gente. O importante é a gente tentar e não desistir. Se você começou o seu desafio, os 3 desafios que eu coloquei pra vocês, aí, né, eu tinha começado do 20, comecei, mas eu também tive que utilizar ele. E dos 100 dias também, tive que utilizar, né, gente? Porque a gente sabe que a gente tá numa crise, não tá fácil pra ninguém, infelizmente, né? E aí, agora, esse era o meu último economia, assim, né, de cofrinho. E eu tive que tirar também, mas não tem problema, que eu creio que Deus vai providenciar e eu vou poder cumprir os desafios ao longo do ano, né? Fazer outros desafios, né, desse também. Você vai colocando, aí quando você precisa, você tira e você coloca de novo. E assim vai, né, gente? Então, arrecadei em 3 meses, né, só notas de dois, R$ 202. É um bom valor, né, graças a Deus. E vai ajudar quem terá para pagar a conta principal aqui de casa, que tivemos um imprevisto esse mês, então a gente não tava contando com isso. E ainda bem que tem essa reservinha, né? Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, que Deus abençoe seu lar, sua família. Nunca deixe faltar a paz, o amor, o alimento,
a fé, a saúde, a coragem, a determinação e esperança. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!